Serena, o que foi? Aquele homem, Tere. Ai, eu tive um sonho ruim com ele. Eu não lembro direito. Mas eu morri. Não, Serena. Você não morreu. Você tá aqui, viva. Eu tô viva. Eu tô viva. Voa, minha ave. Voa sem parar. Viaja pra longe. Te encontrarei em algum lugar. Não, Felipe, eu não consigo atinar o meu motivo para que o Raul seja contra o seu namoro com a Mirella. Alguma história de família, pai? Bom, se for, há de ser alguma coisa antiga. Bom dia. Bom dia. Não acordaram tão cedo? Não. Hoje há muito o que fazer. Ah, sim. Hoje será o primeiro dia de aula da Serena. Ela começará a ter aulas de balé com a Vera. Ah, excelente. Aproveitarei e vou passar no clube para dar um beijo nela. Uhum. Eu tenho certeza que a Serena se sairá muito bem nas aulas de dança. Uhum. Seu Rafael, chegou carta para o senhor. Uma entrega especial. Carta. Ah. Mas não tem remetente? Isso não me agrada. Lerei mais tarde. Ah, leia, Rafael. Eu também não gosto de carta e sem identificação de remetente, mas sabe-se lá o que diz? Abra pra mim, por favor. Está sério, pai. Trata-se de uma denúncia contra o Abílio. Diz aqui que ele não é honesto na administração da empresa. Impossível. Ele trabalha há tanto tempo com o senhor? Eu também acho. Isso é pura maledicência. Sim, sim. Só pode ser maldade. O Abílio sempre se mostrou tão honesto. Uhum. É exatamente o que penso. Com licença. Mas a carta deixa uma sombra. Uma suspeita que pode ficar na sua cabeça. Penso que... Ai, desculpa, eu não quero me intrometer. Não, por favor. Agora que começou, termine. Por que não examina os livros de contabilidade, Rafael? Só para ter certeza.